O nome ele veio logo no início. Acho que toda banda ela começa assim, sem um nome, né, na real. E depois vem, vai surgindo ideia assim. Então, quando era o primeiro vocalista ainda, ele, sei lá, jogou o nome na roda e a galera que tava na banda na época abraçou. Foi, tipo, basicamente esse o porquê do nome. A gente até pensou em mudar o nome numa época. Mas a gente acabou se identificando, assim, porque a gente levou o Dares No Face pro lado de que não tem rótulo, não tem exatamente um rosto. Então, sendo assim, não tem aquele preconceito, entendeu? Não tem um gênero formado ali, assim. Você não pode falar que Dares No Face é só metal ou só hardcore, ou é um rock, não é rock clássico, pop, seja lá o que for, entendeu? Acho que todo mundo aqui é bastante eclético e por isso a gente corta essas coisas de rótulo, assim. Acho que Dares No Face entra bastante nessa parte, assim. Tanto é que cada um tem uma influência, né? É. A gente escuta desde reggae até... Como que vocês pensaram em fazer as letras? Vocês pensaram em fazer em português, né? Desde o começo. Mas tem algum motivo específico? É, que você cantando em português, a pessoa consegue entender a mensagem melhor. Então, a gente pensou nisso no começo, falou, vamos fazer em português e... Até porque a gente tá no Brasil, né? Apesar do rock ter essa raiz lá de fora, então, no começo, assim, acho que muitas bandas penavam mesmo pra fazer um som com letra em português, por questão das frases, né? E a metria toda, assim. Então, tipo, era bem mais complicado. Hoje em dia, a galera, acho que foi surgindo mais influências de bandas brasileiras, e aí você pode ver como que funciona, como que eles encaixam. A gente trouxe essa influência pra gente. Além desse fato também de ser mais fácil da galera entender a mensagem, porque já é um som difícil de você entender, né, pra algumas pessoas. Esse formato de letras em português cresceu demais na cena, né? Muitas bandas que, inclusive, cantavam em inglês, fizeram uma roupagem nova na banda e começaram a cantar em português. Tudo que
que dizem é o melhor pra você. Nem tudo o que fazer é como tem que ser. Ideologias te levarão a crer que ser melhor é pensar só em você. Você não é o que costuma fazer nada e seu pé no chão. Você não é o que costuma fazer. Para o perdão, volte a ser quem foi e aceita a chave por si. Vem tudo o que dizem é o melhor pra você. Nem tudo o que fazem é como tem que ser. Nem tudo o que dizem é o melhor pra você. Nem tudo o que levante-se, ali ao seu redor. Levante-se, nem tudo está perdido. Levante-se, ali ao seu redor. Bastidores. Tá vendo? Tem que colar na mão do cara.